De draap. Então. Vamos lá. Olha, vês connosco? Ixi, oh meninos! Este cão é doido! É maluco! É maluquinho ele! Bate aqui os teus danos, é maluco! Aqui é que a boiada. Não passas, Alfa. Viste quando ele veio com o pau? Parou assim a olhar. What? É maluco! O meu próximo cão vai ser este. Se chama Beta. O Tiago é que tem um assim? Tiago. Uma cadela. É assim? Sim. A mirra. Também é assim, um monte de energia.